gente lá em casa tomou cana, sabe? Depois agora o jogo tá muito bom, né? O jogo tá muito bom, né? Deixa eu ver tudo bem. Aí, pessoal. Passa aí. Valeu. Eu tinha que sair da moto, galera. Como o pessoal passar, não sei embaçado. Já tô em casa. Tem um negocinho aqui. Tem certinho, galera. Tem certinho. Eita, poxa, tô gravando aqui um motovlog. Liguei a câmera lá no alto. Tô louco de sono. Deixa eu aqui em casa ver se tem alguém aqui em casa. Ixi, esqueci, mano. Esqueci a chave de casa lá no trabalho. Deixa eu lá buscar. Ai, quer saber de uma coisa? Nem buscar, filho. Vai pro rolê. Quem pode é o rolê da night. Hoje é que dia? Hoje é quinta. Hoje é sábado. Sábado também é domingo. Deixa eu pegar minha coisa. Deixa eu ver se o Joãozinho aqui tá aberto. Vamos lá. Eita! Eu bati aqui, galera. Bati aqui. Eu vou tentar muito problema. Ô, te truncou. Tá me tirando, maluco. Mano, PV. Na minha frente, tio. Hoje o moleque falou que ia jogar bola, né? Putz, já acabou o jogo já. Tudo bem, eu quero vir. Eu quero vir aqui, né? Vou passar aqui no back. Chamando o grau, caralho. Vem na bota, Oxê do caralho, vem na bota. Galera, puta, mano, fudeu, hein? Não quero pagar a função, não, galera. Os caras caem. Ixi, pegou. Olha. Puta, galera, ó. Paguei a multa, mano. Olha. Que raiva, viu? Pô, valeu, pessoal. Valeu. Minha moto tá aqui já, ó. Ai, eu já passei aqui no hospital também. Aproveitei e tirei minha moto já do pátio. Aproveitei e tirei minha moto já do pátio já.
E mais de umas 5 horas, 6, mané. Que ver loucura que veio, galera. A loucura, galera. Olha. Jesus, olha. Olha. Valeu. Falou.